Rolim de Moura está sendo a primeira cidade do estado de Rondônia a receber um programa na rede pública de educação. E nós vamos falar com o prefeito Luiz Ademir Choque. Esse programa é voltado em um programa do Google. Prefeito, novidade, Rolim de Moura sendo a primeira cidade do estado de Rondônia, está recebendo um programa e com uma parceria tão pesada como a Google. É verdade, a Google tem uma plataforma educacional chamada Google for Education. E nós, como estamos procurando dar mais ferramentas para os nossos professores e também fazer com que o nosso aluno não saia de sala de aula, que a gente traga os alunos que não estão em sala de aula ainda, que não haja evasão escolar, nós temos que criar ferramentas. Como o Google tem uma ferramenta fantástica, então hoje nós trouxemos os representantes da Google aqui. Vamos fazer uma implantação em um dos nossos colégios, mais tarde vamos visitar os colégios, vamos fazer implantação em um dos nossos colégios e com toda certeza até o final do nosso mandato, no ano que vem, nós implantaremos uma sala Google em cada colégio nosso. Então eu acho que é uma ferramenta fantástica, uma ferramenta que vai atrair os nossos alunos para a sala de aula, vai permitir que os nossos professores, de uma forma simples e de uma forma assim fantástica, passe o conhecimento para todos os nossos alunos aqui. Então eu acredito que aquele projeto que nós temos, que nós que pontuávamos muito baixo no índice do IDEB até um ano atrás, hoje estamos ali entre os primeiros lugares já no estado com IDEB de 5.7, nós queremos atingir o topo. O Google, ele tem alguns aplicativos e formas de trabalho, né? E tem um projeto chamado Google for Education. E o município de Rolim de Moura, aqui no estado de Rondônia, foi o primeiro município a ser contemplado com esse projeto. Daqui a pouco nós vamos estar mostrando as ferramentas que tem para ser utilizada, né? E que vai estar mostrando também que escola nossa vai ser contemplada para trabalhar nessas atividades. É um projeto para trabalhar de forma diferenciada, né? Com as escolas, com os nossos alunos e também com os nossos professores. Hoje, quando a gente fala de educação, a gente sabe que as tecnologias estão junto com a educação, né? Então, quando a gente tem parceiros que podem trazer ferramentas que vão melhorar, né, o desenvolvimento de uma sala de aula, uma atividade do professor, para o melhor aprendizado do aluno, e isso fica como assim, um aprendizado e algo valioso para o município. E saber que Rolim de Moura hoje está sendo contemplado dentro do estado de Rondônia, para nós é motivo de orgulho e satisfação.